Ei! Fala, meu povo! Atenção, atenção! Pedimos gentileza, comparecimento dos campuseiros aqui no painel, aqui no palco. Olha a pamonha. Alô, alô, alô. Vou chamar a galera, rapaziada. Agora pra esquerda, agora pra direita. Aqui, ó. Quer ver? Apareceu um monte de gente. Quem quer kitzinho da Fini? Atenção! Cara, o campuseiro, ele é movido por brinde. Sim. Fala que é de graça. Fala que é de graça. Olha, falou brinde, o cara olha já. O brinde. Que nem olha o brinde. Quem tá com o bafinho amargo, já... tá precisando de uma balinha. O cara já vem já que nem formiga. Já. Não, vai vir que nem formiga. Tem bastante, não tem pouco não. Cara, esse aqui vale a pena. O cara é movido. É. Primeiro é movida doce também, né? Mas tem bastante. Olha só. Olha só, auditório. É o saquinho da Fini. Tem balas Fini. Tem vários produtos da Fini. Tem os tubes da Fini. E tubes da pode Fini. Ser seu. Chuva. Olha, a galera tá vindo ficando em pé aqui, porque é mais fácil pegar o brinde, claramente. Não, mas, ó, eu vou fazer o seguinte. A gente tá cheio de brinde aqui da Fini. É, kit da Fini e tudo mais. As balas aí mais gostosas que você conhece. Tá? A gente tá, inclusive, dentaduras. Com stand, que é uma das minhas favoritas. A gente tá com o stand da Fini lá no fundo, que a gente vai gravar um Não Ovo daqui a pouco. Daqui a pouco. Às 4 horas. 4 horas a gente vai estar pra lá. Então, quem quiser dar uma parecida lá também pode ir. É... Só que eu não vou dar de mão beijada, porque aqui na Campus Party tem muito disso. Né? O cara monta uma filinha, aí todo mundo vai lá, fica 3 horas e meia. Muita possibilidade. E aí pega um negócio. Não, não é, pô. Porque eu uso. Pô, não, olha o tamanho dessa caixa aqui, velho. Olha isso. Isso é pra. Isso é... Ai, não dá nem de pegar. Isso aqui é pro ano todo, é fino pro ano todo. Então não pode ser de mão beijada assim. Eu vou até devolver meu pacote. Tem aqui, que ser um negócio mais complexo, eu acho. É... Olha essa caixa. Essa caixa ela é quadrada. Ela está estampada com o logo da Fini. E ela está cheia de. Ó, o que eu sugiro, como a gente tem pouco tempo aqui, o que eu sugiro a gente fazer. É... Ô, Luiz, presta atenção no que eu tô falando, pelo amor de Deus. O que eu sugiro. A gente fazer de repente, é meio que, tá ligado o acampamento que os caras faziam uma, meio que uma gincana? Vai ter gincana? Tipo escoteiro, gincana de escoteiro. Tipo escoteiro, isso. Tem que fazer tipo uma fogueira, escoteiro. Então. É tipo isso. Escroteiro. Fazer o quê? Fogueira? Fogueira, quem sabe. Eu acho que a Campus não vai deixar fazer uma fogueira, velho. Tá bom, então é melhor. Mas, o que você tá fazendo, cara? O Luigi é a nossa ring girl. Assim que chama no, tá, no UFC. É a nossa paniquete. Paniquete. Que beleza. Pega a bola, assim. Olha que fácil pro Luiz ser a paniquete do Não Ovo. É, eu vou pedir coisas que o primeiro que e trouxer pra mim vai ganhar. Tipo o Gugu na minha campus. Isso, Gugu na minha campus. Ótimo nome. Pode ser um nome, obrigado. Gugu na minha campus. Gostei da ideia. Eu gostei desse nome. Porque daí, na hora que o cara trouxer, ele mereceu, né? Entendi. Beleza? Vou fazer um negócio aqui, ó. Vou nem olhar. Vou nem olhar direito pra o cara falar, ah, você viu que ele já tinha. Que o cara tal. Já tinha, tá. Uma dúvida, Cid, que muitas pessoas devem estar tendo nesse momento. Se o cara não tiver o item aqui, ele pode sair correndo e buscar em outro lugar? Pode. Se o item não for dele, ele pode roubar. Mas de se ele demorar, trazer... tipo, 2 horas, a gente aí vai ter que não demora. Dá mais tempo, tá? É. Aí fica complicado mesmo. Vamos ver, o primeiro item, vamos ver se alguém vai ter. É, vou chutar aqui. Posso escolher qualquer coisa? Depois vocês escolhem um, cada um. Tá. A gente tem bastante brinde aqui. Primeiro item vai ser um chinelo. Chinelo. Já tem uma galera já com chinelo. Já tem um cara com chinelo aqui. Calma, não tem detalhes sobre o chinelo. Mas não posso ser tão fácil. O cara já tá com o chinelo na mão. Já tá, tem dois aqui com o chinelo na mão. Vai ser chinelo azul. Azul? Um chinelo azul. Que é o chinelo, o famoso agora tá chinelo. Agora pegando chinelo pela cor. Eu sou daltônico, tipo pedreiro. É. Ó, deixa eu ver se é azul, aí, peraí. Vamos ver. Vamos ver. Tem prego? Se não tiver... O Luigi que é daltônico. O Luigi é daltônico, ele pode ajudar a determinar se é azul. Cara, esse aqui é preto, sai fora. É preto, não é azul não. Não é azul não. É azul, o Cid, porque você sabe que é azul? Azul em cima porque embaixo. Tem coisa de marinheiro. Tem coisa... Então é azul. Eu, não sei, eu sou daltônico. Você foi o primeiro a levantar a mão, você foi burro pra caralho. Por que não trouxe o chinelo? Falei, chinelo azul, ele fez eu. Eu.
Aí ele ganhou. A vitória é do... Qual é o nome? Raul! Marinho, parabéns, Marinho. Raul. Você ganhou o primeiro brinde. Filha, parabéns! Boa, Raul! Boa, Raul. Palmas para o Raul. O menino do chinelo azul. Muito bom. Isso é um negócio para vocês sempre lembrar de trazer chinelo azul para Campus Party. Nunca se sabe quando alguém vai pedir nunca chinelo azul. E a gente foi muito legal, porque a gente podia ter ficado com o chinelo dado a balinha. E aí ele ia ficar com um pé só até acabar a Campus. Eu sei de um item agora, hein? Fala um item. Ó, vou soprar aqui. Tá. Tá? Porque esse item... Ah, não. Aqui não vai primeiro ter. Que se o cara não trouxesse item pra Campus... É porque é porco. Ó, pelo amor de Deus, hein? Não, ele vai ter, mas não vai ter aqui. Ah, será? Vou eu chutar. Acho que um vai ter. Opa, o próximo item valendo o Kit Fini... É uma escova de dente. Nossa, caramba, cara, meu Deus, meu Deus, já tava na mão. Você anda com isso no bolso, cara? Tá certo, parabéns. É isso aí. Cara, ele anda com a pasta de dente. Esse cara é bom. Parabéns. Caramba, escova de dente, cara. Parabéns. Isso, olha. Ela quase, é que ela tava com a necessaire. Se tivesse na mão, tinha ganho, porque ela veio rápido. Caramba. Vou ficar com a escova, né? Não, o cara carrega a escova, ele é um cara. Aqui tá o seu kit Fini. Parabéns, qual o seu nome? Parabéns, cara, parabéns. João. Por ter os dentes escovados. Parabéns, João. Não, parabéns, João. Parabéns não só pra esse João, mas todo mundo que se chama João na Campus Party. E que escova os dentes diariamente. A todos os Joões. A todos os Joões do Brasil merecem o nosso. Enfim. Próximo item, vai, Igor. Cara, devolve meu vídeo. Próximo item, hein? Tá bom. Boa. Essa eu acho difícil. Essa é fácil, essa é muito fácil. Depois que tem uma escova de dente, o cara tem qualquer coisa aqui. Essa é muito fácil, ó. Vai ter que estar na minha mão aqui, ó. Primeiro que entregar na minha mão, porque essa é muito fácil. Rapaz. Ai, meu Deus. O Igor escolheu uma pasta. Atenção. Deixa eu ver se eu já enxergo alguém usando. Ai, meu Deus. Quem será? Não tô vendo ninguém usando. Acho que não tem ninguém. Próximo item é um... Óculos escuro! Cara, não, ele sabe. Ah, não, como assim? Como você não sabia? Não é possível, ele ouviu o Igor falar, cara. Não é possível. Caramba, o cara é a mãe de Ná, velho. Mãe de Ná do... Ele correu antes de eu falar, quando eu falei ele já tava assim, ó. Mas você viu que ele matou a charada, você falou que não tinha ninguém usando. Podia ser um capacete, por exemplo. Essa calcinha amarela. Podia ser um chapéu. Pô, podia ter sido mesmo. Óculos escuro. Vale, lógico que vale. Parabéns. Óculos escuro espelhado. Parabéns, cara. Mais um Kit Fini saindo aqui. Vamos ver. Próximo item. Parabéns. Próximo item. Posso falar? Ah, esse é difícil, hein? Apesar, eu acho que aquela menina lá vai ganhar agora, hein? Acho que ele tá na categoria da escova de dente. Acho que ela ficou putaça e foi embora. Ela saiu fora. Ah, não, ela tá ali. Você vai ganhar agora. Ela tá ali ainda. Já abre a necessaire agora. Ela tá é um pente de cabelo. Não, pente de cabelo! Valendo o kit, Fini! Olha a tem que trazer! Peraí. Agora é controverso. Os juízes têm que pensar aqui. Escova de cabelo é a mesma coisa que pente de cabelo? Vale ou não vale? Não vale. Eu acho que não vale. Alguém tem o pente de cabelo? O povo falou, tá falado, hein, cara. É pra trazer aqui, senão não ganha. Aqui primeiro. Vai ganhar o kit Fini. É pra trazer aqui. Meu Deus, aqui, olha, tá chegando o pente. Ela trouxe mesmo. Isso é um pente. Olha só. Vai ganhou. Valeu. Valeu, esse valeu, pô. Seu nome? Neide. Aí, parabéns. Neide. Não, eu gostei parabéns, que Neide. Ela ficou uma meia parabéns, hora. Eu mesmo. Sim, vai trazer aqui. Senão acontece que nem outro menino lá e perde. Deixa eu ver, mais algum item? Okay. Alguém? Mais um, né? Sabe? A gente pode ser específico de novo, igual a gente foi no chinelo. Tá, fala tipo, um chinelo azul podia ser uma mochila vermelha. Que tal? Não é podia ser, se podia pode ser. Pode ser, então vai ser, agora é. É, mochila valendo. Vermelha, valendo. Mochila vermelha. Mochila vermelha, traga aqui, vai ganhar o kit Fini, mochila vermelha. Mochila valendo. Uba, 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 mochila vermelha. Já é o item que mais demorou pra aparecer. Cadê a mochila, rapaziada? Já correndo firme, ué, correndo. Alô, rapaziada. O cara que tava com o chapéu do Inter, ele já tá. Não, os caras tão correndo muito, olha, tem uma galera lá perto do... Sei lá o que é do banheiro. Onde o cara tá já lá? Ah, vai. Ele foi buscar lá no refeitório. Tá fora de moda a bolsa vermelha? Vão assaltar alguém, eu acho. Eu tô até tem um cara correndo aqui. Ah, eu fiquei com pena do cara. O cara tá lá embaixo. Ele e esse cara veio com mochila. Opa, será que vale? E agora? Eu acho que... Aí depende do público. Vale essa, vermelha? Não! Por que que não vale, cara? Vale ou não vale? É uma mochila quadriculada. Vale. Ah, eu acho que vale. Vale, né? Vale. A produção sim. Falou que vale. Ah, é xadrez, mas é xadrez Nirvana, vale. É uma mochila hipster. Vale.
Eu tô com pena do cara que... Não, o moleque tá correndo ainda. Acabou já! Avisa ele que acabou. Vai ganhar mais um kit. Mais um kit. Muito bem. Parabéns, muito cara. Bem. Muito bonito o seu mochila. Ele vai chegar aqui amanhã, meio-dia. Achei, meu bolso. Deixa eu ver. Deixa eu pensar agora. Um ícone. Correu no 25 rapaz. De março. Ainda é... tem... Uma TechPix. Oh, mentira, mentira, mentira. Esse não é, mas é a câmera mais vendida do Brasil? Como é que vocês vão ter? O cara levantou a mão aí, eu fiquei até assustado agora. Tinha mesmo? Não. Já pensou? A TechPix é difícil, deixa eu pensar. Eu sou a primeira item. Pessoa que eu conheci que tem uma TechPix. Ah, tá acabando o número de kits? Quantos kits tem aí? O... Tem mais do que dois aqui. Aí, ó, chegou a mochila vermelha depois de 2 horas. Chegou a mochila vermelha? Eu acho você que foi buscar lá, que eu vou te dar um... Eu acho que ela merece. Não, ela merece porque vou ela dar foi um kit longe. Pra ele. Não, vou dar. Ela correu. Cara, foi buscar lá no outro painel, velho. Cadê? Eu vi ele correr. Cadê ele? Cadê? Cadê a mochila? É a menininha aqui, ó. Tá aqui. Não, merece. Qual é o seu nome? Parabéns. Qual é o seu nome? Parabéns. A Daniele correu nem igual... Nem é vermelha, é isso? É rosa? Não, mas é a luz aqui. Vai dar um... Não, agora ela já ganhou, né? Já. Não vou tirar a doce de criança. Tá bom. Quando a gente tá aqui, ó, com mais 4 kits, vamos kits. Fazer um bem rápido, então. Bem rápido agora. Pa, opa. Pinga fogo. Pa, pa, pa. Pinga, tipo, pinga entregou, fogo. Já entrega o kit. Coisa simples. Coisa simples, mas vamos ver, então. Alguém tem uma biribinha aí? Eu sei. Fala um. Calculadora, alguém tem? Porra, isso é pô. Simples? Claro que é simples. Campos, cara. Isso era simples em 95, né? Do celular não vale, hein? Do celular não vale. Calculadora? Isso calculadora, é simples. Calculadora, cara. Olha o cara ele tem... Aí, não, o cara não, tem, não, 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 não. Como não, assim? Não. Aí, ó. Ah, não acredito. Aê, deixa eu ver. Porra, esse merece. Porra, calculadora científica. Esse merece, deixa eu ver. Cara, e ela é de Felipe ainda. Eu quebrei, desculpa. Uma saia escocesa. Que... Não, eu já tô. Não, simples, simples. Pô, pra matar. Uma aqui... simples. O quê? O pessoal vem dando dica de coisa que eles têm. Cara, uma dica. É um crachá, óculos de grau, é o cara de óculos. Um crachá da Campus do ano passado. Crachá da Campus do ano passado. E ele tem mesmo! Ah, não, é possível! É possível, cara. Caramba, cara. Ganhou, ganhou. Podia ter pedido de qualquer ano que caralho, ele ganhou, ganhou. Pô, foi muito boa, essa. Foi boa. Deixa eu pensar em algo interessante aqui. Um boné verde. Verde. Boné verde. Boné verde, atenção! Boné verde. Atenção, você usuário. De um boné verde. Eu tô vendo um cara de boné verde, mas ele não sabe o que ele tá querendo. O cara tá indo roubar o boné do outro maluco, olha lá. Corre. Onde ele foi? Meu Deus do céu. Esse cara é doido, velho. Ele tá correndo com vontade, cara. Ele foi buscar a mochila lá, puta que pariu. Onde ele foi? Ele correu na 25 de março agora. Ele tá lá no restaurante, mano. E ele vai voltar e já vão ter achado um boné verde. Boné verde. Ele vai morrer aqui nessa frente quando ele voltar. Boné verde. Ih, rapaz, ninguém tem. Eu vou falar um item aqui que é o mais sem nexo. Tá. Mas alguém vai ter, tenho certeza. Tá. Qualquer A Harry Potter. Nossa. A Harry Potter. Chegou um boné azul camisa. Ali. Olha o boneco. Olha aqui a camisa. Pô, aí, camisa eu Harry falei Potter. Que alguém ia ter. Eu sabia aí, que alguém ia ter. Ah, moço. Cadê o boné verde? Verde? Ela tem a é verde aqui? Cadê o boné verde? Você é muito lenta. Isso é verde? É assim que a gincana funciona. Eu sou daltônico, não me confundam. É ou não é? Não, é azul. É azul. Eu acho que você é azul. É azul. Hornet. É azul. Isso aí é azul. Do Hornet, é azul. Ah, então o boné já era. Eu posso entregar pra ela. É que ela veio 3 vezes atrasada. ela é um candidato do Enem. Ela foi sabotada. Tá bom. Vou te dar isso aqui. E agora é a caixa, hein? E essa caixa aqui? A caixa agora... que é o maior aqui que tem. A caixa, rapaz. Tem que ser o item mais complexo de todos. Tem que ser o mais. Ai, meu Deus. Acho que vale uma reunião aqui pra gente de qual deixa item ver, mais vamos difícil. Pensar alguma coisa aqui. Reúne aqui que essa caixa é essa caixa é cara. Essa, eu não sei como é que cada um é de um parte do Brasil aqui, não sei como é que se fala, mas uma extensão T. De tomada. Benjamin. Sabe? Olha extensão T. Ih, valendo o maior item. Tem, o maior item. Opa, é aquela ali, aqui, ali, ali. Ali. Vai. Valendo o maior item. Esse não é T? Não esse é T. É assim. Isso é régua. Isso é régua. Isso é uma régua. Isso é o T. Isso não é o T também. Ó, isso aqui é o T. Vale o maior. Esse aqui tem 3. Ele não é. É o que mais tem, Rufi. Isso aqui é um T? Ó, esse aqui é um T. Isso é um T, isso é um T. Ou não? Eu acho que foi ele aqui, hein? Não é o maior? Eu acho que esse aqui, ó. Calma. Esse eu aqui... acho que tem que parecer um aí, T. Pra segura meu microfone aqui, vamos é, ver. Eu acho que se parecer um T é melhor. Qual que é o T? Esse. Não foi dessa vez. Para,
Ganhou! Sobe, sobe. Né? Agora tem que pegar. Muito parabéns, vai estar agora 4. Que horas são agora? Não sei, que horas são? Já são 4? Agora a gente vai participar lá do painel, do stand da FIN. Stand da FIN. Nessa direção, lá no final, gravando no ovo. Quem quiser participar, seja lá que vai ter muita história legal lá. Vamos lá, meu povo. Parabéns aí aos vencedores e boa sorte para os próximos aí. Seja mais rápido. Atenção, não ouvintes! Atenção, não ouvintes! Vamos zoar! Vamos zoar! Yeah! Deixa o microfone.